Ay. Nossa, bati a cabeça. Ai, droga. Acabou meus meds. Hein? Você tem med? Machucou, velho? Vamos lá. Desculpa, no meio da unha. Desculpa. Aqui o restante a gente pegou. Desculpa, velho. Desculpa, não. Não, tá doido. Eu falei, vou catar ele lá, senão vai me foder aqui. Gordo! Desgraçado!
É, atira lá que eu vou pular por aqui. Calma aí. Ai! Nossa, bati a cabeça. Tá, beleza, vou dar a volta nele. Calma, fogo amigo! Azul, azul! Calma, não pegou não! Não, não! Eu só preciso sair daqui, eu tocar o giba! Aí! Tô! Segura minha arma! Não, peguei o nosso! Segura minha arma, qualquer coisa você atira com ela. Segura. Dá pra ir? Dá? Mandou muito. Ah, caralho. Então, na fora de neve. Eu vou aparecer no seu vídeo mesmo.